crianças, bom dia! E aí, como amanheceram? Amanheceram bem? Que legal! Vocês viram como a tia começou hoje? Falando sobre o quê? Sobre família, né? Que família é um projeto de quem? Um projeto de Deus. Família é importante, não é verdade? Todos têm sua família, não é verdade? Todos vocês têm sua família, como a tia também tem a família. Então, o nosso assunto de hoje, como a tia já falou, é família. Que palavra linda, né? Família. Então, família é a primeira sociedade que convivemos e levamos para toda a nossa vida. Família quer dizer é a base da nossa vida, a base de tudo, não é verdade? Uma família que ela é cercada de amor, de paciência, de respeito, ela vai ter o quê? Uma família unida, não é verdade? Uma família linda, uma família cheia de amor, né? De crianças educadas, não é verdade? Para isso você tem que ser obediente à sua família, não é verdade? Então, para isso, crianças, vocês têm que ser sempre obedientes, como a tia já falou. Obediência é tudo. Observe esta família. Que família é essa? Que legal, muito bem. Família de Jesus, né? Que é Jesus, Maria e José. A tia aqui também tem a família. Observa a família da tia. Olha a família da tia. Na família da tia é eu, né? E vocês observam aí que tem a tia, tem o esposo dela, ela tem dois filhos e ainda tem uma netinha. Essa é a família da tia, certo? Família, tem família de grande, tem família pequena, tem família de todo jeito, certo? Quer ver, vocês observam vários tipos de família. Alguns membros da família. Esse é o papai. Essa é a mamãe. Esse é o titio. Ele pode ser irmão da minha mamãe ou do meu papai. Essa é a titia. Ela pode ser irmã da minha mamãe ou do meu papai. Esse é o vovô. Ele pode ser o papai do meu pai ou papai da minha mãe. Essa é a vovó. Ela pode ser mãe do meu papai ou mãe da minha mamãe. Esse é o primo. Ele pode ser filho do meu titio ou da minha titia. Essa é a prima. Ela pode ser filha do titio ou da titia também. Esse é o irmãozinho. E essa é a irmãzinha. Mas tem crianças que não têm irmãozinhos. E tudo bem. Nenhuma família é igual à outra. Cada uma tem o seu jeitinho especial. Tem famílias que são grandes, igual a essa. E outras famílias são pequenas, como essa. Tem crianças que têm um irmãozinho. E tem outras que têm mais de um irmão. Tem
crianças que moram com a sua mamãe, o seu papai e os seus avós. E tem crianças que moram só com seus avós, com a vovó e com o vovô. Tem crianças que moram com a sua mamãe e com o seu papai. Mas também tem crianças que moram só com a mamãe. E outras que moram só com o papai. Que Deus abençoe a sua família. Que legal! Vocês observaram como há vários tipos de família. A família só do vovô, da vovó e a netinha, uma família. Do papai, a mamãe e filho. Um filho, dois filhos. Então, existem vários tipos de família, certo? Agora, nós iremos fazer a nossa oração, que a tia já deixou para fazer, ó, depois. A tia hoje não fez a oração no início, vamos fazer agora, nesse momento, certo? Todos acompanhando a nossa oração, como de costume nós fazemos, certo? Vamos lá? Escuta minha oração, acolhe o meu rezar em seu coração. Deus, eu sei que me conhece e sabe da pureza dessa minha prece. Um Deus fiel
Obrigada, Deus, porque sei que já está atendendo o meu pedido. Eu sei que o Senhor está cuidando dos meus pais. Eu confio no Senhor. Boa noite, Papai do Céu. Boa noite. Então, que lindo, né? A nossa atividade de casa hoje é tirar uma foto de sua família e enviar no PV da professora, certo? Da tia, ok? Não esqueça, a tia quer conhecer todas as famílias, certo? Então, essa foi a nossa aula de religião. Até a próxima. Beijos e tchau.